3425-8010. Este é o telefone para você assinar o Diário do Grande ABC com 30% de desconto. E ainda escolha um presente exclusivo, cooler para 10 latinhas, kits, churrasco, viagem, caipirinha, vinho e voucher para duas diárias de casal em Búzios, Campos do Jordão e outros destinos. Assine 4435-8010. Diário do Grande ABC. Valoriza a região, valoriza você. DG ABC Decor, oferecimento, TS Revestimentos, Auguri, Estúdio Voyage. Como vai? O programa DG ABC Decor traz hoje para você a segunda parte do programa direto aqui da premiação do Polo Design. E hoje a abertura vai acontecer com uma pessoa muito bacana, que é a Renata Bertoni. Ela que é arquiteta e fez um espaço muito bacana no Polo Design Show, que eu acho que marcou realmente a sua vida, aquela questão da garagem. Obrigada por falar com a gente e parabéns pelo espaço. Ai, obrigada eu. Não, o espaço realmente todo mundo fica, nossa, como você conseguiu juntar materiais tão diferentes, fazer uma coisa assim tão inusitada, né? O pessoal espera sempre algo diferente da gente. E foi o que eu causei, o espanto de todo mundo e a admiração, que falou, nossa, materiais alternativos, cores vibrantes. Então, assim, uma garagem que qualquer um pode morar mesmo dentro da garagem, né? E a garagem, sabe o que você me fez pensar, né, já que a gente vai falar dessa parte? Porque como eu sempre digo, conversar com o arquiteto e não perguntar da criatividade é difícil. Mas é uma garagem realmente que você fez lembrar daquela questão, se eu posso fazer um bailinho na garagem, eu posso reunir pessoas na garagem, não é só o espaço gourmet que é tão atrativo, você fez isso mesmo, para reunir pessoas e tornar aquele lugar agradável. Exatamente, a ideia foi justamente essa. Então todo mundo que entrava lá falava, nossa, tem um carrinho de rolemã pendurado ali, eu andava disso na minha infância, olha, tem um violão antigo e tal. A ideia é essa, trazer, resgatar alguma coisa que a pessoa tenha no consciente dela, fala, poxa, eu já fiz isso. Eu tenho alguma coisa, sabe, levar um recorte de um jornal antigo, que é uma recordação importante para você. Era aquilo que a gente quis colocar lá, a ideia da família, de resgatar os valores mesmo. E você esteve de parabéns, eu tenho certeza que o ano que vem, daqui 2 anos, vai arrasar. E hoje nós estamos em noite de premiação, né? Mais uma vez o Polo Design se consagra mesmo com profissionais como vocês. A cada ano melhor mesmo, né, Renata? Todo ano aqui é muito legal esse tipo de evento, que a gente acaba conhecendo outros profissionais também. Porque durante o dia a dia, a correria de trabalho, a gente não consegue se cruzar. E de repente aqui você fala, nossa, isso aquele eu não conheço, aquele outro. Ou vamos conversar, senta junto na minha mesa, vamos trocar uma ideia, vamos falar sobre não só assuntos profissionais, pessoas, né? Vamos lidar um com o outro, fazer uma troca, é muito bacana isso. E vocês a cada dia estão de parabéns, porque vocês aprendem muito e vocês passam isso pra gente. Porque o nosso programa é direcionado para o consumidor, claro, mas também para os nossos amigos arquitetos e designers. Parabéns pelo seu dia, porque hoje é dia 11 de dezembro. E um Feliz Natal, porque a gente já vai passar nessa próxima. Obrigada, viu? Obrigada a vocês. E aí, ótimo evento para todo mundo. Obrigada, Rê. Um beijo. E para vocês, daqui a pouquinho, mais entrevista. Disse, essa premiação do Polo vem consagrar realmente vários trabalhos dos profissionais que fazem parte dessa associação. E para conversar um pouquinho mais sobre esse assunto, ao meu lado está o Walter Correia, ele que é proprietário da RC Móveis. É um prazer conversar contigo. E você já foi presidente do Polo? Já, sim. Fui entre 2005 e 2007. Então não tem como conversar com um ex-presidente, que a gente sempre chama de presidente, no que não perde a majestade, e perguntar dessa importância do Polo para consagrar realmente os profissionais e também os parceiros, amigos de empresas, né? Tem um papel muito fundamental, não é mesmo, Walter? Tem. Na verdade, quando a gente começou, foram 24 empresas inicialmente. Hoje a gente está em 68 empresas, né? E assim, a gente, na verdade, o Polo é aberto. A gente sempre está aberto a novas empresas que queiram estar entrando, né? Normalmente o nome da empresa é colocado em assembleia, decidido em assembleia, entrada. E, na verdade, tem alguns procedimentos para acontecer isso daí, mas assim,
De qualquer maneira, qualquer empresa que esteja interessado em participar do Polo Design Center pode estar vindo, estar se inscrevendo, é só ligar para a gente e a gente teria o maior prazer de estar cadastrando essas empresas. É isso, eu parabenizo, porque nós estamos no Grande ABC, somos do Diário do Grande ABC e por mais que estejamos na internet, a gente fala, a região precisa realmente de ações como essa para se consagrar, porque é um polo comercial e nada melhor do que ter um polo design, né? E você, conversar com você e não falar um pouquinho de marcenaria é perder tempo também, né? A marcenaria está muito em evidência hoje, né? Cada dia ganhando mais áreas de tecnologia e mais conceitos também. Isso tem acontecido mesmo, né, Walter? Tem. Na verdade, acabou. Logo no começo do polo, a gente percebeu o seguinte. De 100% que era comprado na região de decoração, 30% era comprado no ABC e 70% era comprado em São Paulo. Hoje, a gente já está há 13 anos de exercício no polo. E a gente já conseguiu inverter isso aí. Então hoje, 70% do que é comprado de decoração é comprado no ABC. E 30% em São Paulo. A gente conseguiu essa inversão. E em alguns segmentos, praticamente que nem você pega gesso, pintura, essas coisas, 100% é comprado aqui. E agora, na premiação do Polo Design, nós vamos conversar com uma designer de interiores, que é uma querida, que nós nos acompanhamos também nos trabalhos que ela fez no Polo Design Show, que é a Sandra Monteiro, que fez um espaço arrasador lá da filhinha, mulherão desse, com uma filha linda também, foi isso? O espaço arrasou? Arrasou. Boa noite, linda. Tá uma delícia receber você aqui. E assim, tô emocionada, né? Já tá emocionada? Ah, mas dia de premiação é assim mesmo, né? É assim, hoje é o dia que a gente espera muito, né? Resultado do nosso trabalho, do escritório. Então todos os escritórios estão sendo premiados. Aí, olha, a música já diz por nós. Com certeza. E essa música, ela não vai interferir, não tem problema nenhum. A gente só vem a consagrar mesmo o trabalho de um ano inteiro. E você, Sandra, a cada ano tem se destacado mesmo em vários tipos de trabalhos, é isso? É verdade. Cada ano o escritório, eu e o escritório, a nossa equipe, vem crescendo gradualmente. E esse ano, assim, é com muito prazer que eu falo pra você, a gente tá com grandes surpresas, né? Então, assim, nós estamos muito felizes. E a Sandra, ela falou de surpresas, porque logo, logo a gente vai trazer surpresas em parceria, viu, Sandra? Obrigada mais uma vez. Eu que agradeço, amor. Sucesso pra você. Ah, eu dois? Adoro dois beijinhos. Obrigada, sucesso sempre pra você em 2013. Obrigada, amor. Eu que agradeço. Um 2013 maravilhoso pra todos nós. Muito obrigada. Com essas energias positivas que a Sandra passou pra gente deseja bons fluidos pra todo mundo, inclusive pra vocês aí de casa. Até a próxima.